E aí galera, Alexandre Leps aqui, dando continuidade à análise de gameplay das armas de Monster Hunter Rise. É isso mesmo, a Capcom começou a disponibilizar o gameplay de cada uma das armas, mostrando novas mecânicas, mostrando novas funcionalidades e como que o cabo inseto vai ser utilizado também. Hoje a gente vai fazer uma análise da Heavy Bow Gun, assim como a gente fez de outras armas, não deixe de conferir. As redes sociais do canal estão na descrição, lives rolando lá na roxinha, é só procurar por Leps TV. Se você é novo aqui no canal, fica o convite para se inscrever. Se não quiser perder nada, é só assinar o sininho aí do YouTube. Dito isso então, meus amigos, vamos ao vídeo. Inicialmente eu vou deixar o gameplay puro para que vocês possam conferir na íntegra e logo em seguida a gente vai assisti-lo de forma mais lenta e eu vou fazendo aí os comentários para a gente poder debater um pouco, beleza? Vamos lá então! Agora vamos conferir o gameplay juntos, mas aguarde por um gameplay muito parecido com o que você já viu no Road Iceborne, ok? A arma está se mostrando bastante pesada, o que é bem legal, né? É o que se espera mesmo. Porém, você já vê uma ligeira mudança. Tem um dashzinho lateral aqui que é interessante. Já vai dar para você muito provavelmente se esquivar de vários golpes, tá? Já é um pouco diferente do que provavelmente usar aquele rolamento que a gente via, né? Não sei se essa esquiva lateral vai substituir o rolamento que a gente tinha no Road, pode ser algo assim, mas o gameplay é bem similar. Então a gente viu aqui, por exemplo, esse tiro carregado, o Cluster Bombs estão presentes também, né? As Cluster Bombs que no World Base foi bastante quebrado. Eles deram uma melhorada, uma equilibrada melhor no Iceborne, mas querendo ou não, as HBGs quando junta a galera para jogar junto, né? Sempre tem alguma munição muito quebrada, né? Como por exemplo, a HBG do Zinogre, logo no início do Iceborne, o pessoal pegava ela ali e fazia um estrago, né? Então, vamos ver como é que vai ser, se eles vão dar uma balanceadinha melhor. E assim como a Light Bow Gun, o fuzil arco leve, a gente vai ter que esperar a demo e também o jogo final para saber tudo sobre essa arma. Quais vão ser os tiros especiais que elas têm, como que vai funcionar também o esquema de modificações, né? Vai ter o modo sniper, não vai, como é que vai ser? Então a gente vai ter que esperar um pouquinho mais para saber, mas por enquanto temos aí dois movimentos novos principais, ok? O primeiro deles nos deixa entender que talvez os dias de glória, os dias de folga aí do pessoal da Heavy Bow Gun possa ter acabado, tá? Porque como vocês podem ver, é um golpe utilizado para esquiva. E o que que a gente pode ter como dica nesse golpe utilizado aí para você poder tomar a distância e se esquivar do monstro? Ele não serve só para isso, tá? Ele tem outros propósitos também que a gente vai comentar. Porém, o fato e ele está sendo utilizado como um movimento de fuga, pode dar a entender que os dias de glória aí, utilizando o escudo da HBG, né, tenha chegado ao fim, tá? A gente já tem aquele pequeno dash, que já é uma dica disso, e também agora esse novo movimento também, que já dá a uma arma super pesada uma forma de fugir, de evadir, de golpes mesmo de monstros bastante rápidos, ok? Então, muito provavelmente a sua vida agora não vai ser só meter bloqueio lá, colocar também uma joia de aumento de bloqueio e ficar só deixando o escudo meio que agindo automático, tá? Muito provavelmente agora você vai ter que se cuidar mais, pelo menos esse é meu chute pessoal, e provavelmente jogando a demo a gente já vai ter uma noção disso, mas no jogo final uma certeza absoluta.
Além de um excelente movimento de evasão, o voo livre com seda férrea, ele vai servir também para você dar um ataque a curta distância, assim como a gente viu no último vídeo da Lightbow Gun, do fuzil arco leve, para você sair um pouquinho da sua zona de conforto, né? Se aproximar do monstro em momentos oportunos, conseguir um ataque a curta distância. Muito provavelmente o seu bônus aí vai ser um ataque mais forte, né? Quando você estiver muito próximo, você vai conseguir tirar um dano maior. E além disso, você vai poder utilizar esse golpe também para embanhar rapidamente a sua arma. Quem jogou já aí de fuzil arco pesado sabe o quanto às vezes você sofre, né? Nesse processo de mexer com a arma, de embanhar, de te guardar às vezes para usar um item e tudo mais, né? Você pode ser pego nesse momento e aí é caixão e vela preta. Porém, aqui você vai poder utilizar esse ataque aparentemente para embanhá-la de forma rápida. E isso eu vejo muito positivamente também. Relaxa, Leps, dessas vezes eles vão balancear a HBG, ela não vai ser uma arma quebrada. E é aí que você se engana, meu caro Hunter. Agora a HBG vai ter um contra-ataque, é isso mesmo? Mas não conte que isso vai ser coisa boa, eu acredito que isso aí só corrobora com a minha teoria de que o modo de defesa agir sozinho tá com os dias contados, ok? Porque agora a gente tem um novo ataque chamado de contra-tiro. Basicamente, o contra-tiro, ele gera esse monte de vinhas ao redor do Hunter, é como se ele criasse ali uma base firme. E qual o intuito? Basicamente, se você entrar nessa posição, quando o monstro te der um ataque, você vai conseguir absorver e dar um tiro em seguida em contra-ataque, ok? Muito provavelmente isso aqui possa substituir a mecânica de defesa que a gente conhecia. Eu acho que se assemelha mais à mecânica mesmo da lança, né? Agora não é só atacar feito um louco. Você vai ter que se preparar se você quiser defender. Não simplesmente parar de atacar e ficar por isso mesmo. Você vai ter que pelo menos pressionar um botão no momento correto para se defender. O lado positivo aí é que se você defende no momento certo, você consegue um ataque logo em seguida, ok? E digamos que também é bem estiloso, né? Dá uma sensação legal aí esse novo movimento de contra-ataque para a HBG. O que vocês acharam dos novos movimentos? Gostaram? Deixa aí nos comentários. Se tiver algum comentário adicional, alguma coisa que eu não reparei, deixa aí também que você vai estar me ajudando, ajudando a comunidade. Se você gostou do vídeo, não esqueça de avaliar com o like ou dislike. Se você é novo por aqui, fica o convite para se inscrever. Não esquece de ativar o sininho das notificações aí também. Considere se tornar um membro se você quiser apoiar o trabalho, beleza? Não deixem de ver também os demais vídeos referentes às outras armas. Vou ficando por aqui, espero ver vocês nos próximos vídeos. Forte abraço, valeu e fui!